Cabelo Crespo, João do Big Brother Brasil e Preconceito. Vem comigo. Pra quem não me conhece, gente, eu sou a Rose Abuc, dublando meu cabelo de tipo 4. Eu comecei minha trajetória na internet escrevendo no blog, migrei pro YouTube e hoje em dia eu estou sempre por aqui falando sobre cabelo, falando sobre aceitação, falando sobre autoestima, falando principalmente sobre você amar e respeitar o seu e o cabelo crespo do outro, do próximo, de quem você nunca viu. Recentemente teve um episódio, né, de João do Big Brother Brasil. Apesar de eu não acompanhar bem o Big Brother, porque eu tenho outras questões da vida pra fazer, eu acompanhei esse caso e comecei a discutir na minha mente há quanto tempo eu venho falando sobre preconceito, há quanto tempo eu venho falando sobre cabelo crespo e a não aceitação da sociedade em um cabelo tão lindo quanto o nosso na internet. E eu fico às vezes pensando, será que eu tô gastando minha voz, será que eu tô gastando minha saliva? Quando a gente fala de preconceito, quando a gente fala de discriminação, quando a gente fala de racismo, a gente tem que levar em consideração que existe o racismo e o preconceito estrutural. Rose, o que é isso? O racismo estrutural, gente, é algo que já vem, ó... Não fui eu que ouvi a primeira pessoa falar que meu cabelo era duro. Não foi você que foi a primeira pessoa a ouvir a falar que o seu cabelo é de bombril. Há muito tempo atrás, a minha avó já ouvia que ela tinha que alisar o cabelo. A bisavó dela já escutava que tinha que alisar o cabelo. Porque o cabelo liso sempre foi o cabelo mais bem aceito pela sociedade. É o cabelo que as pessoas falam que é mais fácil de lidar, mais fácil de olhar. É o cabelo que é considerado mais bonito, que reflete brilho, que você liga a TV e é o cabelo que você vê lá em todas as novelas. Seja da Globo, da Record, da SBT. Na SBT então, gente, que é novelas mexicanas, você vê o Carmen Negra no México? Não. Você vai ver cabelo crespo quando você assiste A Escravizaura. Mas você não vê cabelo crespo quando você vê as mulheres lá protagonizando cenas mais fortes, cena em que a mulher sempre é considerada como mulheres fortes. Porque a TV não mostra o racismo estrutural, a TV não mostra, quer dizer, a TV ela replica isso na sociedade, mas ela não debate essas questões. E agora, recentemente no Big Brother, foi aberta essa pauta, inclusive eu vi várias pessoas conversarem sobre isso, inclusive pessoas que eu conheço que são preconceituosas, mas que tava naquele momento ali, né, eu que tava dando like, eu que tava dando curtida, eu que tava valendo a pena falar no Instagram, tava falando sobre isso, tava repostando a foto do João e tudo mais. Eu não me posicionei no Instagram porque eu pensei, gente, todo dia eu tô ali lutando, todo dia eu tô aqui falando e ninguém leva em consideração, precisa passar na TV, precisa Thiago, um homem branco, loiro, dos olhos azuis, se posicionar no dia do paredão para as pessoas chorarem, se emocionarem e perceberem que realmente o racismo existe, que realmente o preconceito com o cabelo crespo existe. E aí eu me pergunto, será que quando chegar daqui a algum tempo ainda vai ter essa comoção geral, essa comoção social, que essa comoção social aconteceu só naquele momento? E aí que entra a questão de a gente debater questões raciais, entra a questão de a gente debater várias questões, não só de gêneros, mas raciais, debater o preconceito, falar sobre isso todos os dias do ano, aí que entra a nossa luta. Eu sempre digo a vocês que vocês devem seguir e acompanhar pessoas negras, pessoas crespas, pessoas que vocês se identificam. Não é que você não vai acompanhar uma pessoa branca, eu acompanho. Não é que você não vai acompanhar uma menina cacheada, eu também acompanho. Mas o que eu tô querendo dizer é que sim, você tem que priorizar consumir o conteúdo de mulheres que são crespas. Porque a gente não consome aquele conteúdo, né? Porque a gente também, infelizmente, muitas pessoas têm aquela gotinha do preconceito e do racismo bem aqui atrás, na cabeça. Mas finge que não, finge que é descontraído. É muito bonito quando você é lisa, você é cacheada, chega com o pessoal crespo e fala, ah, eu queria ter tanto seu cabelo. Só que é muito difícil quando você tem aquele cabelo e você passa por aquela lei todos os dias. Quem tá me assistindo aí agora, que já teve o cabelo chamado de cabelo ruim, cabelo de bombril, cabelo de areia panela, já teve o cabelo chamado de, ah, cabelo de vassoura. Para esse vídeo agora e comenta aqui embaixo. Comenta qual eram os comentários, quais eram as piadinhas que você ouvia na escola, que você ouvia em casa, que você ouvia no trabalho, que você ainda escuta. Porque, pasme, gente, em pleno 2021 a gente ainda tem tempo, ou melhor, tempo a gente não tem, mas as pessoas ainda têm tempo de parar e nos dizer piadas, dizer coisas sobre o nosso cabelo e sobre como a gente tem que se vestir, como é que a gente tem que andar, como é que a gente tem que se pentear pra se adequar naquela sociedade. Eu lembro que quando eu assumi meu cabelo há 9 anos atrás, 9 não, 10 anos atrás eu ia fazer esse ano, tem 9 anos, mas vai fazer 10 anos agora,
eu assumi porque eu queria, em uma sociedade que ninguém praticamente tava usando cabelo natural e que várias pessoas me davam piadas. Eu vi coisas do tipo, se cair um peludo no seu cabelo, ele vai se perder aí. E hoje em dia eu vejo essas mesmas pessoas que me davam piada assumindo o cabelo e eu acho massa. Eu acho top essa massificação da comunicação, essa massificação do conhecimento que a gente tem feito através da internet. Mas eu acho que a gente ainda precisa ter mais isso e por isso que a gente acaba pensando sempre, como eu vou me posicionar? Enquanto consumidor, eu não sou influenciadora, mas eu tenho um cabelo crespo, eu tenho 30 seguidores no Instagram, mas como é que eu vou me posicionar contra isso? Eu acho que você tem que se posicionar contra isso quando você consome conteúdo de meninas que são crespas, de mulheres negras. Não é só seguir Thaís Araújo não, gente, pelo amor de Deus. É você seguir outras mulheres que também são negras. É você dizer que seu cabelo é lindo, que seu cabelo é maravilhoso, que eu gosto do seu cabelo com volume, sem volume, definido, sem definição. Eu gosto do seu cabelo. Sabe, a gente tem muito costume de hoje em dia, a gente só acha o cabelo bonito quando tá super volumoso. E tem que estar volumoso definido, porque se não tiver volumoso definido, nem todo mundo gosta. E a gente criou aquela hipocrisia que a gente acha bonito ter o cabelo natural. Pelo amor de Deus, eu vou colocar aqui do lado agora pra vocês verem uma foto minha com meu cabelo definido, quantas curtidas teve. E agora eu vou colocar aqui uma foto minha com o cabelo não tão definido, mas meu cabelo normal e quantas curtidas teve. Vocês percebem a diferença de uma foto pra outra? E aí tem gente que fala, ah, mas sem a posição, mas sem o batom que usou. Não, gente. Eu acredito muito que ainda tem aquela questão do algoritmo que a Saula Eva falou uma vez sobre o algoritmo entregar às pessoas que têm, né, os fenótipos mais aceitáveis. E aí entra os estereótipos do cabelo crespo, gente. O que são estereótipos? O que são estereótipos? As características que as pessoas criaram para o cabelo crespo. Quando comparam o nosso cabelo com o cabelo de Bombril, quando comparam o nosso cabelo com a Solan, Bob Esponja, quando perguntam como é que você lava o seu cabelo? Posso tocar no seu cabelo? É de verdade? É peruca? Meninas, como é que você faz com o teu cabelo assim pra cima? Deve dar um trabalhão cuidar desse cabelo, hein? Mas menina, eu nem aguentar teu cabelo igual o seu não, viu? Eu até acho bonito, mas eu gosto do meu cabelo assim, não gosto de cabelo duro. Ou então quando alguém diz assim, ah, o cabelo de sua irmã é bom, né? Mas o seu nasceu assim. Assim como? Assim como? Nasceu assim como? Aí você não tá dizendo assim, é como? Duro? Duro? Você quer conversar comigo? Mas além de se bolar no terreiro, porque as pessoas ainda têm esse costume, sabe? E não é dizer assim, ai, Rosa, você não escuta mais isso. A gente escuta isso o tempo todo. Eu escuto isso de pessoas que falam sem querer, como segundo o Rodolfo também foi sem querer, que ele não tinha entendido, que ele era chupo, trará. Eu entendi essa parte. Só que a gente tá tão acostumado na sociedade que reproduz isso o tempo todo, que o sem querer acaba sendo uma falta de desinformação muito grande, porque é o tempo todo a gente tentando ensinar pros racistas e pros preconceituosos como não ser racista e como não ser preconceituoso, porque não tem tempo de parar pra estudar. Aí fica difícil. E pra finalizar, gente, vem a hostilização do cabelo crespo, né? A gente tem que parar de ter essa hostilização com o nosso cabelo. De ter a hostilização, na verdade, com o cabelo louco, porque eu não tenho nenhum outro meu cabelo. Eu adoro meu cabelo. Inclusive, hoje eu trouxe rosa e fiz esse penteado em mim maravilhoso, moicano, na frente. E eu saio assim. E eu convivo assim, eu gosto do meu cabelo, eu gosto de me ver assim. Quando eu não quero me ver assim, eu mudo. Eu coloco aplique de benguela, eu coloco trança. Eu mudo, mas não deixo de amar o meu cabelo. Se você está me assistindo agora e já pensou em relaxar o seu cabelo por qualquer uma das coisas que eu te falei anteriormente, gente, não relaxe. Não relaxe seu cabelo. Rose, você é contra relaxamento? Eu não sou contra relaxamento. Eu sou contra a gente não se aceitar, a gente não se amar por conta do que as pessoas ditam sobre a gente. Eu sei que hoje em dia muita gente fala assim, ah, mas hoje tá chato esse negócio de aceitação. Todo mundo tem que se aceitar, tem que aceitar estria, tem que aceitar gordura, tem que aceitar peito caído, aí eu não quero aceitar. Não, calma, calma, não é por aí. Não é que você não tenha que aceitar tudo, nem que você tenha que aceitar tudo. Se tem algo no seu corpo que você acha que você quer melhorar, porque por conta de você mesmo, vai lá. Mas se você acha que aquilo ali é só porque alguém disse que é feio, não vai não. Porque hoje eu tô aqui gravando sem sutiã. Maravilhosamente livre, com meus peitos livres, porque eu gosto de ter peitos livres. E eu gosto de ficar assim em casa. E eu me sentia presa usando sutiã só porque eu ia pra rua, gente. Então você tem que se sentir bem. Se você se sente bem com seu cabelo assim, não importa o que os outros vão falar, seu cabelo é lindo. O nosso cabelo, ele nos toca, ele nos move. É raiz, é ancestralidade, é poder, é ato político em nosso corpo.
E o nosso corpo é nosso corpo, é nosso tempo. Só diz respeito a nós mesmos. Então, se alguém quer tocar no seu cabelo e você não quer, não deixe. E se alguém fizer alguma piada no seu cabelo, corte na hora. Não guarde pra você, não vai chorar no seu travesseiro. Não, não chora, não. Você pode chorar depois. Mas antes disso, minha filha, pode dar uma baixa. Mas dê aquela baixa que a pessoa fique abaixo do pré-sal e que vem entender que o seu cabelo, além de lindo, ele é força e ele é o que te faz, o que te move. O que você se olha no espelho e você diz, essa sou eu. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Eu quero ver muitos comentários aqui embaixo. Eu quero ouvir a opinião de vocês sobre isso, sobre o acontecido. Eu quero que vocês me contem o que vocês já passaram. Inclusive, me mande um e-mail também. Vou deixar aqui meu e-mail, ó. Pra vocês me mandarem alguns relatos que vocês já sofreram com o seu cabelo crespo. Eu quero voltar aqui em outro vídeo lendo alguns relatos de vocês, tá? Se vocês não quiserem que fale nome e tudo mais, eu posso não falar também. Mas é bom a gente trocar experiências, a gente continuar falando sobre isso. É importante. É muito importante, por mais que às vezes a gente não tenha tanta popularidade de várias pessoas verem, mas eu acho que é aquele trabalho, né, de formiguinha que a gente vai fazendo que vai alcançando outras pessoas. Um beijo enorme no coração de vocês, fico com Deus, até a próxima. Tchau!